Okay, so we are now officially starting, Class 7, Language, Culture, and Identity. Today's topic is Philipson's Chapter 3, entitled, just a moment, Linguistic Imperialism, Theoretical Foundations. So today, the group of students who is going to present is composed by Andressa, Cynthia, Igor, and Jonathan, which unfortunately is not here yet. Maybe he's coming. So I'll leave you the screen, okay? You can start whenever you wish. Okay, good morning for everybody. Sorry for any sound here. And for my English is not better, but we will try make a good explanation of that. Everybody's English is good if it communicates well. Don't worry. Okay, sure. So we part of the test is chapter 3, Linguistic Imperialism, Theoretical Foundations. And is the part very technically of the test with terms that we can discuss, and you can pass, Cynthia, please. So in the beginning of the test, the Philipson says of the main basic terms that we use in analysis of language and the imperialism are ideologically loaded. And every analysis that we do of the third of the European history and the tribes and the people have ideological load. So doesn't exist escola sem partido in analysis of language. And they reflected a European vision of these things. And that Philip said that we have 3 points to is necessary know for understand. Let's Presvec. He used Presvec. Is correct, teacher? His name? He isn't. Sorry. Presvec. The name of Hauto. Can you write it down in the chat, please, if you could. Ray, are you right? Ray's work. This is the how to that say these things. Freiburg. I don't know. Maybe it's German. I don't know. My German is horrible. First, he said, self-exaltation on the part of dominant group, which creates an idealistic image of itself. This is the great part of the racism that is in linguistic things. So when a dominant group make a self-presentation of his history and culture, mm-hmm. we can look in United States, actually, and Germany with Nazism, and many examples are in the history. So he said that the evaluation of the dominated group and the suppression and stagnation of its culture, institutions, life stories and ideas.
This is very, how can I say, corriqueiro. This is very usually in these attitudes. So systematic rationalization of the relationships between both groups, always favoring to the dominant group. And so these attitudes make a favorite to the dominant group in the evaluation of the dominated group. And you can pass it, please. There is a part in the test that he talk about indigenous people, and I think that these examples are very decent for us. So I take a part of test that's okay. The indigenous, and I can use a Brazilian example. So in test he said, the indigenous North American have broke with the Eurocentric label, Red Indians, with its racist associations, and now call themselves Native American people. Então essa parte eu vou falar em português para ficar bem claro. Perfeito. O autor ele traz essa questão de que como há resistência na fala e na língua. E os povos indígenas, ele traz o exemplo aqui dos povos indígenas norte-americanos, que existia um preconceito de chamar eles de índios vermelhos, sendo que eles estavam lá antes de tudo. Então, eles ressignificaram esse significado, de ressignificar essa palavra, essa forma de se chamar. E eu perguntei conversei com um amigo meu que ele é indígena, que no caso era da cidade de Grajaú, e agora ele está fazendo direito no Pará. Faz lá, está no DCE, e trabalha muito nessa questão da resistência dos povos indígenas. E eu O perguntei para FPA ou, desculpa, o FPA ou Unifespa? o UFPA. O FPA. Então, eu perguntei para ele se ele podia dar uma explicação sobre essa questão da língua. Aí ele gravou um áudio, mais ou menos 5 minutos. Eu tentei editar melhor na Audacity para ficar legível, e ele fala dessa questão dos grupos linguísticos no Brasil e como a língua ela vai se perdendo ao longo desses tempos, para a gente ter uma noção mais próxima da nossa realidade disso. Porque às vezes Very good. a gente fala dos norte-americanos, mas isso aconteceu aqui, essa questão do linguicismo, da perda da linguística. Então, eu vou deixar ele falar porque ele explica muito bem. O nome dele é Thelmiston Guajajara, ele é Guajajara. E traz uma parte dessa questão de conhecimento. Tem um mapinha aí também que ele enviou, questão dos grupos linguísticos, na época de 1500. Então, acho que Cintia aí pode dar o start, por favor. Eu não sei se o som tá Tá saindo aí. mudo, tá mudo, tá mudo. Eu Talvez não sei vocês se. tenham que aumentar o volume ou habilitar o compartilhamento de áudio. Qualquer coisa, assim, se a gente não estiver saindo, eu boto aqui no meu computador e ele sai pelo microfone aqui o som. Ok, Bota ouvimos. aí. Eu vou botar aqui, fica melhor. Ok. Deixa eu só ligar a caixa de som aqui pra ficar melhor. JBL. Com certeza. Aquela boa e velha.
A minha foi, se não carrega mais. Deixa eu te falar, existe uma matéria que eu decidi ficar para ler, da BBC, que ela fez uma pesquisa em que ela indica que 190 etnias estão em extinção no processo de colonização. Muitas das línguas elas foram extintas na palavra, mas elas foram esquecidas das suas comunidades. Muito a ver com a religião. A religião falou que a língua que os indígenas falavam era a língua profana, era a língua do diabo. Esse tipo. E acabaram caindo na ideia. E aí, eu vou te passar um mapa que eu tenho das línguas existentes desde 1500. Das línguas existentes desde 1500, dos troncos familiares. É nesse mapa que predomina muito é o Tupi-Guarani. Né? E que ele se tornou o tronco onde tem maior referência de etnias, principalmente em Guajajaras. Né? Nós que somos da linhagem dos Teneterraras, onde se dividimos entre os Tembés, que falam do Piguarani, e os Guajajara, que falam do Piguarani, mantendo as mesmas relações através da língua. Né? Então, as línguas indígenas, hoje, as mais próximas que a gente tem aqui do Maranhão, são os Tremembé, que era uma língua existente de 1500 e que ao longo disso tudo foram sendo esquecidas. Né? E hoje eles conseguem se reconhecer dentro da cidade, das suas comunidades, e a partir disso estão na luta para resgatar a sua cultura. Então, assim, eu vou te passar o link, sei que tem muito explicadinho direitinho, eu gosto muito desse link. E deu muito exemplo como ele. O processo de descolonização ainda não parou. Muitas línguas se perderam, até mesmo dentro de cartórios, para ter noção. Vários indígenas têm nomes do Tupi, né? Tem nome da etnia, por exemplo. Eu tenho um nome indígena. Meu nome indígena não é Tel, é Auaité. Auai, que é de homem, guerreiro, e Té, que é de verdade. Então, muito tempo, os próprios cartórios, ainda com essa herança colonizadora, não deixaram os indígenas se registrar, né? Por falar que era nome, enfim, que não era nome da sociedade, né? Então, a partir daquele momento, os indígenas que interpretavam dessa forma e liam, faziam a leitura que era real, eles acreditavam e paravam de usar as línguas, né? Então, é algo muito grande, tipo, muito foda, porque a língua hoje ela é o principal alicerce para manter a cultura viva, tá? Para além das danças, é ela que faz o canto, é ela que diferencia de etnia para outra, né? Então, é algo muito importante para a gente, muito caro mesmo ainda, para a gente tá enfim, mantendo a nossa cultura. Mas hoje o movimento indígena, ele não descarta, né, as pessoas que estão resgatando sua cultura através da língua. Muito pelo contrário, nós damos apoio, né? Mesmo indígenas, tem lideranças indígenas que não sabem falar sua língua, seu povo, mas sabem lutar, sabem se expressar, né? Por mais que não teve o convívio ali com a língua materna, mas o que vale mesmo é a questão da luta histórica, né? A questão cultural. Isso que nos diferencia. Como eu disse, nós não somos povos biológicos, nós somos povos culturais, né? Biologicamente a gente fala porque é uma linhagem, né? A gente não descarta isso, mas não, nós não nos centralizamos assim. E a linguagem faz parte dessa ala cultural, dessa ala de reconhecimento. Hoje nós temos mais de 275 línguas,
mais de 300 etnias. Mas aí tu imagina, no Brasil grande, hoje nós, enfim, nós não temos a gente não tem nem 1 milhão de habitantes indígenas, nós só temos 800 mil, 400 mil vivem dentro da cidade, os 400 estão em áreas, em aldeias, né, portanto, os aldeados. Então, nós somos muito poucos, né, muitos poucos, e que nós somos diversos. Então, assim, qual o problema? Né, até já entra a questão da pandemia. Acho que muitos anciões estão morrendo na pandemia. E o que é que eles levam com eles? Para além da sua vida, trajetória de luta, eles levam a cultura e, principalmente, a língua, né? Quando ele morre, ele levou cantos, ele levou cultura, ele levou dança. Então, por isso, a nossa maior preocupação de hoje manter a cultura viva através da língua. Bem, essa questão, eu achei esse áudio muito bom, porque ele traz muito bem essa questão a questão aqui do Brasil mesmo, dos povos indígenas. É, fala da questão do Tupi-Guarani, dos povos tremembés aqui no Maranhão, e mostra que isso não é um processo que aconteceu também só na Europa, isso aconteceu aqui com a gente, a língua sendo extinta, sendo excluída por fatores políticos da colonização, fatores econômicos de impacto que o Brasil sofreu de desigualdade social, e principalmente fatores culturais dessa ocidentalização, que isso aconteceu aqui. Então, tudo que Philipson fala aí da questão do inglês são processos bastante semelhantes que aconteceram aqui no Brasil. Então, são pontos importantes. E tem aí esse mapinha que fala, rapidamente, fala da questão dos grupos linguísticos que existiam no Brasil, indígenas, em 1500. Então, o Philipson, quando ele fala dessa questão dos povos norte-americanos que tentavam ressignificar essa língua, é um processo de resistência. Esse processo de resistência existe aqui também através da língua. Porque a língua, ela perpassa todos os ensinamentos, perpassa as culturas e os valores que como ele disse aqui, são caros para esses povos. Então, às vezes, esse processo da gente ficar só lendo o texto, a gente não consegue associar esse laço afetivo, mas se as pessoas lutam por isso e não simplesmente se adaptam, porque são Eu queria fazer um destaque na fala dele. Eu coloquei até aqui no chat, na hora que eu ouvi o áudio, ele ressalta isso: não somos povos biológicos, somos povos culturais. O que justifica, né, o que justifica e exemplifica o confronto que Laraia faz ao determinismo biológico, né, em detrimento do processo de endoculturação, né. E o que justifica, por exemplo, eu não sei como está agora, mas a política de cotas, logo no início dela, ela era por autorreconhecimento na etnia, né? Justamente porque pertencer a uma etnia, se reconhecer dentro dela, é se subjetivar a partir daquela língua, a partir daquela cultura, daquele grupo cultural, daquela herança, daquela tradição. Eu achei muito interessante essa fala dele, como um todo, né? Mas sobretudo isso, porque eu acho que, eu sei que estamos falando de Philipson, mas dialoga até mais com o Laraia, quando ele fala da importância desse resgate cultural. Sim, com certeza. Eu pensei, quando ele fala sobre essa questão, essa fala que você destacou, isso é muito aquele texto que a gente discutiu de Laraia, da questão da cultura. As pessoas são culturas. Se as pessoas, hoje em dia, ela no almoço ela não vai comer arroz, mas vai comer um quibe, alguma coisa, porque isso é cultural dela, entendeu? Então, nossa vida é cultural. E dessa maneira ele realça também a questão da necessidade do resgate. Agora eu pergunto, é possível resgatar uma cultura ou uma língua dada como extinta, dada como morta? What do you think? Do we have practical examples of these? A question for you all, okay? No?
Just what you feel. How do you feel? Is it possible to rescue a so-called dead language or dead culture? Think of the case of Israel. What language do they speak? Fala-se hebraico em Israel, não? Hello, do you hear me? Yeah. So, Hebrew was considered an extinct language for quite a long time, but with the work of linguists, it's possible to rescue at least parts of the language based on classic texts. So if you have written texts, it would be an easier test. Not that easy. I don't mean it's easy, but less difficult. If you have a written tradition, it's possible to preserve. But anyway, just an example. It's a tendency now that people, and he talks about that, people are working, these oppressed people, these people who had their languages suppressed, who had their languages threatened, they are resisting, trying to engage in a process that they call decolonization. Okay? Decolonization is an attitude towards your culture, your language, in an attempt to praise it, to give it value, to reinforce its importance and engage people in cultivating culture as cultivating their culture. Okay, so you can go on with your presentation. So thanks, teacher. And okay, this part, okay. Can you pass it? Thanks. So Philipson say about tribe and dialect. They both express the way that dominant group differentiates itself from a stigmatizes the dominated group. And he said that the rule is that we are a nation with a language, whereas they are tribals with dialects. So he have the difference in the Philipson say. So the European countries and that have a powerful, they are a nation, okay, they are a nation, good. But Africa countries and the Latin countries, they are tribes with dialects, no language. And this is racism that that Philips say. It's racism. So, and the language is dialect which has succeeded politically. Calvert say this. Calvert doesn't agree with these terms, tribe and dialect. He refused to use the binary opposition language, a dialect, because it's a colonial discourse. And it's not good when we use these terms, because we have racism in the speech. Yeah, it's kind of pejorative, talking about tribes. Tribes are associated with a lack of civilization. So those who are not civilized are a tribe. This is the common sense interpretation about tribe. And tribes don't speak languages, speak dialects. So what is the big difference between a language and a dialect? The power of the nations, or they are not even considered a nation. The power of those communities who speak that language or dialect. That's Calvet's point. Good. Go on. Yes. E trazendo outro exemplo para ficar mais claro, essa questão era como fazer os povos romanos, que Roma era a nação e tudo era bárbaro.
é o que ele vem de criticar. Tudo é tribo e tudo é dialeto. Mas o meu é nação e o meu é língua. Língua zona. Yeah, Sou contra. with one exception in the case of Rome, isn't it? When Rome entered Greece, what was their attitude towards Greece? Did they destroy Greek civilization? Did they label them as dialect or as subculture or as a tribe? O processo de dominação romana sobre a Grécia. Ah, ok. Sim, foi. É meio que no meio da porrada, não? Foi, mas também foi um processo em que muito se incorporou da cultura grega, né? Os Sim. romanos, eles adaptaram muitas coisas da cultura grega, né? Muitos deuses romanos foram renomeados, né? A partir dos deuses gregos, eles renomearam, eles ressignificaram para a sua própria cultura, eles incorporaram muito da arte grega, da cultura grega, da religião grega, não vou chamar de religião, mas do sistema de crenças grego. Então, foi digamos assim, um ponto fora da curva, né? Porque ali você tinha uma civilização muito forte na Grécia. Yeah. You can move on. Thanks. And okay. Can you pass it, please? So Philipson said true that is vernacular. Vernacular is now generally used both in its technical sense and popular speech when we have people that use a language within situations of informality, and we have words and forms that you can express your culture and your affects. So vernacular is that, so I'm thinking an example, o maranhês que a gente fala é um vernáculo. Nós estamos aqui na língua portuguesa, mas é um vernáculo. A expressão que eu vou falar, e rapá, ou te segura doido, é algo que a gente vai entender aqui. Essas questões são vernáculos da nossa língua. Quero que é do popular, a gente se entende, entende? E não é vergonha, não é nada para ninguém. E UNESCO defines the use of vernacular in 1953. The use of vernacular language in education defines a vernacular language as a language which is the mother tongue of a group which is socially or politically dominated by another group speaking a different language. We do not consider the language of a minority in one country as a vernacular if it's an official language in another country. So I can't consider the So I think French that speak in streets of Paris, with as a vernacular language, if it is a official language in another country. This is a way that definition. So Philipson said about two definitions, a national language and official language. In the case, national language is the language of a political, social, and cultural entity. And official language is a language used in business, legislative, executive, and judicial. But Mattini say that how problematic
the reality behind 10, when African linguistic resources are neglected. In Africa, very few national languages are official languages, and the usual practice of the majority of our states is to honor the foreign European language with the exclusive status of official language. The result is that the linguistic heritage of the nation is undervalued and marginalized. So we need a very caution, very attention with the definition of language, because usually we have racism and prejudice with your other nation. We need very attention. And lingua franca, we discussed it with Laraya. Philipson said that a lingua franca that is used for communication between different groups of people, it is speaking a different language. It's like a pidgin, right, teacher? Yes, lingua franca, if we have a large number of people speaking it and it's passed through generations, it becomes a pidgin. Pidgin means language of contact. Yes. So lingua franca is a language that one place that we have two or more groups, and we need a communication between and they use a lingua franca. A lingua franca can become a pidgin. And if one generation is born speaking that pidgin may develop into a Creole, which is the case, for example, in Haiti. They speak a Creole of French, which is basically the grammar of the dominant language permeated with the lexicon of other minority languages. Okay? Okay, thanks. So, can you pass, please? So, Architectural World and Technology. This is a title of the chapter, no, this part, and I think it's a sub-chapter. It's a sub-chapter. Yeah. Thanks. Philipson said that underdeveloped is a ethnocentric term. So, the traditionalist modern dichotomy is a continuism with behavioral, attitudinal, and valuational terms. So, developed is the Western term. Because why? What is the qualification of a country for looking other nation, other people, and says you are underdeveloped, underdeveloped. This term has a racism and prejudice, and Philipson these terms. Uh-huh. And he said about third world degree of homogeneity among an immensely varied group of nations. So Brazil with all culture, Argentina, Angola, nations that they are third world isn't correct. Philipson criticized it, and it's not good terms for you describe this nation. And all of the world have a discrimination, and third world for Philipson, originally
arose as a metaphor for countries which were not part of the rich capitalist world or the communist world. And he is in fact, and the rich, the great nations with money, and the nations that are communism is wrong, it is bad, and then capitalism is good, and that thing is not so simple. Dois mais dois nem sempre nem não é não é igual a quatro para tudo. Quer dizer aqui. Let's keep in mind, okay, I always remind you this, let's keep in mind, Philipson wrote this book in 1992. So he is talking from the perspective of someone who is an observer of the end of the Soviet Union, of he is observing the decay of communism in the East and the rise of globalized capitalism on the West, okay? I just want to contextualize this because Philipson couldn't predict that much the kind of economy, globalized economy we have nowadays, okay? So he's talking from the perspective of someone who is seeing the decay of the Soviet Union and the rise of global capitalism, but at the very beginning of this process, okay? Yeah, and just a remark. The nations say that third world are the nations as non-aligned, non-industrial, ex-colonial, to the populist and peripheral, marginal, and dependent. And this is a classification of open university. So, okay. Vamos usar uma metáfora de Bauman aqui para explicar. Talvez o que Philipson recusa como subdesenvolvido ou como terceiro mundo, Bauman faz uma outra metáfora no seu, na sua obra Cegueira Moral, que ele escreve em diálogo com Leônidas Donskis. Ele fala em os de dentro e os de fora. E quando ele fala em os de dentro e os de fora, ele está falando os de dentro do sistema, do grande sistema do capital, os detentores do capital, e aqueles que estão excluídos das decisões, das grandes negociações, né? Isso serve tanto para países, nações, grupos étnicos, como serve para indivíduos. Se a gente for pegar bem ao pé da letra, é um marxismo, é a metáfora da luta de classes, ressignificada em uma nova terminologia. E é interessante entender que, quando o Filipson fala essas questões, não é que ele negue que a fome, que a desigualdade social maior nesses países. A questão é de como isso foi construído. E de como e esse processo... esses termos reforçam essa imagem. E como esses termos, eles inviabilizam o crescimento, porque eles mantêm um sistema de distinção entre nações e pouco constroem para um restabelecimento dessas nações que historicamente foram usurpadas. Então, ele atenta para essa questão da nossa língua, da nossa fala, e de como as coisas vão surgindo de um modo sutil, que as engrenagens da história vão reforçando essas questões e esses termos. E é isso que ele propõe para rever. Muito bom, Igor. So, continue. Can you pass, please? So he said about imperialism, that the girls will talk English imperialism. I will talk about more imperialism, supra-sul. The imperialism powers ascribed to themselves a missionary role, which was based on explicit racist premise. And this E.O. Grace, I think, said this. But imperialism,
Essa imagem aí que a gente vê é uma imagem clássica de quando a gente está estudando imperialismo na escola, né? Que são os grandes nações, no caso, dividindo, naquele caso, o imperialismo da África, né? Dividindo os países da África em pizza. Não, tu fica com essa parte, tu fica com essa parte. Imperialism is a economic and, so, and political social dominance, and you control the countries with your powerful, and you think that the nation dominant think that it is right that is making a good thing. And this is wrong. Natália said, Conferência de Berlim. Isso. Tordesilhas também, né? Conferência de Berlim, Tordesilhas e etc. São todas atitudes imperialistas, né? Now, it's very important to understand this. The imperialist powers ascribe to themselves a missionary, take this word, a missionary role, which was based on explicitly racist premises. Those people don't have civilization. Let me give them some civilization. Those people do not have democracy, so I should take some democracy there, even if I have to use a gun. This does not happen anymore, of course, yeah? Yes. Iraq has oil, so it needs some democracy. Pakistan has, I don't know, so they need democracy. Everybody needs democracy if there is some mineral resource. Yes, and the imperialist resort in third world. For example, third world give for the big nations a labor qualified and unqualified. Quantas vezes a gente já não teve que fazer pessoas que eram grandes crânios de nações, ditas de terceiro mundo, ah, são de terceiro mundo, mas essas pessoas saem do seu país, tiram sua inteligência para ir para os Estados Unidos, para ir para a Alemanha, para ir para a França, e lá eles se desenvolvem e vão, e são a matéria-prima, tanto intelectualmente, como eles também exploraram por várias questões o dito terceiro mundo, entre aspas, muitas aspas. A mão de obra desqualificada, pegando ela para serviços braçais. E para essas nações, essas questões de terceiro mundo, é interessante elas existirem sendo terceiro mundo, porque elas dão a matéria-prima, não só humana, mas material. E para eles sempre é interessante, entende? E aqui fica uma crítica, mais uma parte minha. É uma crítica ao sistema meritocrático, em que você tem uma ilusão de que, por ter casos de uma pessoa que pegou, saiu daquele país e foi e se deu bem ali, você vende essa ilusão. E isso, enquanto há uma grande desigualdade ali. E não, não tem, eu, particularmente, não acho isso normal. Não acho normal você ter entre 100, um que sai se dá bem, e 90 ali ficam numa mesmice, enquanto em um outro país, 80 se dão bem, só 20 se dá mal. O que que há de justo desse sistema humanitário? Enfim. Just something. I said good morning to Jonathan, but it was not Jonathan. I saw the J. It's Jardel. Good morning, Jardel. And Good morning. about this imperialism and this migration process you mentioned, we are living in a situation just like this at the moment in Brazil, aren't we? Our intellectuals feel threatened by the prosecution against critical sciences like philosophy, like social sciences, linguistics, and they are leaving the country, what we call fuga de cérebros, and they are going to produce their science in other countries and produce scientific and technological development in other countries. You know what? Cuba and the United States, the relationship. There is, as you all know, there is an embargo by the United States on Cuba.
but those Cubans who can escape Cuba and go to the U.S., unlike the Mexicans, Puerto Ricans, or other Latin people, what the so-called Latin, as they call them, Cubans get good positions at work. They are widely recognized on their competence, and this is part of a strategy of seduction, so that they can stay in the country, they automatically get a green card, they get higher positions at work, good salaries, so that they can feed this American dream and pass it over their families, which still remain in Cuba. So this is kind of propaganda, and imperialism, or neo-imperialism, or neo-colonialism, as you prefer to use the terms, invests a lot on cultural and economic propaganda. Just a curiosity for you. So imperialism is not something that happened in the past till the 1980s. Imperialism is still here showing its face. Yeah, okay. With imperialism and their results, begin a new imperialism, and especially new colonialism, have been widely used from the middle of the 20th century to describe this later type of imperialism. And these things that we studied in school, that the United States forms of new colonialism, and they use the questions, economic questions, for conquer a nation. If we can't win the nation, so they will use the military power. Mm-hmm. This is a new colonialism. They try in first time don't use a military, and they use embargoes with. Like yeah. Cuba, that you said. Yeah, first of all, propaganda. Yeah, first of all, they try to seduce you. You, yes. Yeah. If it does not work, maybe embargoes and economic destruction. Or economic destruction is a very strong word. But, well, this was the word I heard from a Russian guy, a Russian scientist. I was working as an interpreter, Professor Peters, I forgot his last name. He was my brother's co-worker. He came to help my brother with his doctors. And he said they destroyed, in good English, they destroyed the Soviet Union. And when he says they destroyed the Soviet Union, the image of destruction was very strong for me because, well, science, of course, not all the sciences, but the what we call the hard sciences, physics, chemistry, math, engineering, and so on, were very important in the Soviet Union. And scientists had a high status, and he said that. So the second step, just to summarize, is economic attack. The attack is better than destruction. They attack economically. If it doesn't work, then maybe a military intervention. If you see what's happening in Venezuela, looks like a similar situation. Or even in Brazil, with I call it a coup, okay? The 2016 coup d'etat, okay, golpe de estado. They try it first politically and economically. If it doesn't work, they use military power, which was what they were considering with the help of Brazil, with the complacency of Brazil in Venezuela. Now they have given up because of geopolitical powers, because Vladimir Putin didn't agree with that, and Venezuela and Russia have collaboration, so they
moved a step backwards, but this discussion is not over. Okay. Pass, please. And for finish this first part of presentation, Philipson say that Lenin is a key theorist of imperialism. And Lenin said that imperialism is the monopoly stage of capitalism. And he criticized the science in capitalism with very vehemence. I think this word exists. And Lenin is a incisive critic of this cycle. And he said that they are fighting a war for the purpose of retaining the colonies that colonies they have grabbed and hoarded. So the great nations fighting against having a more power against the poor nations. So it's not correct for me. Yes, if you take the case of the United States, the United States was a colony. They were a colony. So this description by Lenin works maybe for his times when England was a superpower. But in terms of the United States was a colony, but they started colonizing, but in a different way, not navigating to a country and conquering land, but conquering hearts and minds. This is a different way of colonizing. Isso. E todas essas questões aqui, para finalizar, foram faladas, todas as questões, elas influenciam na questão linguística, porque tudo isso é essa questão de que eles lutam entre si para poder colonizar tão sofridas nações, e que o imperialismo, ele por vezes é sutil, por vezes é mais incisivo. Eles vão influenciar nessas questões linguísticas, nessa questão de que a gente falou do vernáculo, de usar a língua franca, dos termos racistas que a gente normaliza no nosso crescimento. E até hoje isso existe. Isso foi escrito no início dos anos 90 e até hoje esses termos ainda estão aqui. Isso mostra que a gente deve tá precisando repensar eles, precisando achar formas de desconstruir essa questão linguística. Foi por isso que eu achei interessante aquela fala do Theo, quando ele fala a questão da resistência, de como os povos indígenas dão aula nisso. Eles dão aula nessa questão de resistir. Eles sofrem, por exemplo, aqui no Brasil há 500 anos, dessas questões de ter sua cultura massacrada e ironizada e estereotipizada em uma única cultura, como se fosse um índio de cocá, que fala que só sabe fazer com a boca. Uhum. As fantasias de índio, do dia do índio na escola e etc. Sendo que eles têm língua, têm cantos, e tudo isso vai envolver a cultura. Então, essa questão da resistência contra esses termos imperialistas, ele é necessário. Tem um termo do nosso maranhês, eu falo nosso porque eu já me incluo nele, que sempre me incomodou muito. Quando uma pessoa é muito fofoqueira, ela gosta de ficar falando, tecendo intrigas... Nigrinha. Da vida dos... É o quê? Nigrinha. Exatamente. Aqui isso remete. A negritude, essas questões. Uhum. Ah, tá nigrinhando, né? Então, isso é uma coisa que a gente tem que atentar, e óbvio que não é para a gente apagar o termo, né? Agora está uma discussão se derrubar estátuas de colonialistas, de ditadores, de escravagistas, se isso tem algum efeito na história. Será que a questão é de apagar, ou é de se reconstruir essa memória, inclusive preservando a que há, e dialogando com uma nova memória, uma nova leitura atual da memória, para que se possa produzir novas interpretações? Eu não tenho uma resposta pronta para isso. Eu estou fazendo mesmo uma provocação. Será que realmente derrubar a estátua do Borba Gato, que tem lá em São Paulo, que era um bandeirante, um genocida indígena, vai contribuir para que a gente produza uma nova interpretação sobre o papel do índio e do negro na nossa sociedade? Ou será que simplesmente vai contribuir para o apagamento e para o reforço do mito do brasileiro como homem cordial,
miscigenado, que sempre conviveu bem entre etnias, paira uma dúvida no ar. E nós não temos controle desse processo, mas nós podemos refletir sobre ele. Yes. And for finish, this is the first part. I think that I am extended. Eu me estendi. No problem. Eu acho que a parte agora seria do Jonathan, né? Mas como ele, eu acho que ele teve algum problema no code. No problem. Go on. É isso. E aí, meninas? Bom dia. Vai. Andressa, tu vai falar dessa parte? Como a gente faz isso? Eu vou tentar explicar essa parte do Jonathan. Isso aí é do Jonathan. Ok. It begins with, I'm sorry for the noise. My neighbors are terrible, but we don't I even hope you hear can it. listen. Oh, thank you, because I'm listening it. Let's begin with the working definition that Philipson says that English linguistic imperialism is that the dominance of English is maintained and asserted by the establishment and continuous reconstitutions of structural inequalities between English and other Englishes. He says that English linguistic imperialism is a subtype of linguicism. And linguicisms are ideologies, structures, and practices which are used to legitimate, effectuate, and reproduce an unequal division of power and resources between groups, which are defined on a basis of language. So welcome, welcome, Michel Foucault. Okay, our next reading is about power inequalities. Sorry, go on. So just one second. It says that this is a type of sublinguism, and he also gives examples that, for example, linguicism occurs when there's a policy for helping, supporting several languages, but you give preference to just one, which is usually English. I think, what else? The legitimation of English linguistic imperialism is made by two kind of, how can I explain this? Two terms. Anglocentricity, that is when you judge another culture by a specific standard of one, and this is USA, the language of USA, and you end up judging others, giving more importance to just one. And the other term that he uses is professionalism, that are the methods, the techniques, and the procedures used in the ELT, the theories of language, etc. I think you can pass into. Another, he said that English linguistic imperialism is a subtype of linguicism, but is also a subtype of cultural imperialism. I'm not going to talk a lot about it because Cynthia is going to explain to you later what is cultural imperialism. And he cites six examples of imperialism, like economical, political, and they say that they are all linked together. And what else? Imperialism is a type of relationship whereby one society or collectivity can dominate another, just as I exampled before and gave this explanation. And this imperialism is maintained by some mechanisms like exploitation, penetration, fragmentation, and marginalization. This is what he explains. Good. Keep in mind fragmentation. Just see if I'm not
forgetting anything. Okay. The class, the whole class, please keep in mind this term, fragmentation. It will be very important for us. Go on. Okay. Pode passar, Cíntia. Okay. Then in this part, he gives this example of Gatung. I think that's his name. Gatung, in this part, he divides the world like this. We have the center and we have the periphery. But inside each one of them, there are centers and peripheries. So this is how cultural imperialism works. And this model serves to reproduce and legitimate exploitation. Professor, exploitation is the same thing as exploration, right? Exploitation é exploração de um pelo outro. Exploration é exploração no sentido de explorar um ambiente, explorar um... No sentido dos exploradores, de descobrir um lugar, de dissecar um lugar. Exploitation já é a ideia de exploração do homem pelo homem, por exemplo. Or de uma sociedade pela outra. Let me just make a remark here. All this center and periphery thing that Andressa is talking about will be seen in Foucault when we talk about the micropowers, okay? Os sistemas de fluxo de poder para Michel Foucault, ele tenta superar a visão marxista de luta de classes, dizendo dentro de determinadas classes, há subclasses. O poder, ele circula, ele não nega o marxismo de dizer, há sim, opressores e oprimidos, mas entre os opressores, há aqueles que também oprimem, né? E outros que são oprimidos. A coisa não flui apenas em dois blocos. O poder, ele é capilar para Foucault, ele circula. Vou dar um exemplo. Entre a classe trabalhadora, existem aqueles que são sindicalizados e aqueles que não detêm consciência política. Provavelmente, esses sindicalizados, eles detêm mais poder enquanto conhecimento e consciência de classe, né? Eles vão se organizar em entidades, eles vão eleger um representante que, portanto, vai ser o mandatário desse poder, né? E vai, portanto, deter mais poder como presidente, como diretor do sindicato, do que o sindicalizado, que tem mais poder do que o não sindicalizado. Compreendem o que digo? A mesma coisa entre os grupos patronais, os detentores do capital, né? O Foucault, ele traz uma nova interpretação de poder que rompe com a visão dicotômica de Marx de luta de classe. Ele vai falar, mesmo dentro das classes, há disputas de poder. E a gente pode ver isso hoje em Brasília, né? O Centrão disputando poder com o núcleo ideológico do governo, que disputa poder entre si, entre olavistas e militares. O poder, ele não é uma coisa de baixo para cima, aliás, de cima para baixo. Ele é exercido capilarmente, ok? You can go. Pass. Okay, and he gives this example of early colonial phase of imperialism and nowadays neocolonialism. Comparing each one of them and saying that elites were the colonizers, these settlers, administrators, and in the neo-colonialism, the elites are the indigenous that have a strong link or connection with the center. They were these people, they are educated by the center, follow the same ideas, have the same ideology. That's the difference between these two. They don't have to belong the to the imperialists. Sorry, Andressa. I was just saying something and I cut your voice. Sorry. These people don't have to belong to the imperialists, but they are identified with. Okay. Take the case in the Bible of the os fariseus, né? Quem entende
quem conhece o texto vai saber. Os fariseus, eles não eram parte do Império Romano, mas eles dialogavam com, eles administravam aquele povo dominado, e eles faziam uma ponte entre dominadores e dominados, exercendo um poder superior em relação aos dominados, mas inferior em relação a quem os dominava. É mais ou menos isso. Se a gente for transpor para hoje, nossas classes dominantes, nossas classes médias, elas atendem imediatamente a interesse de outros grupos mais dominantes que elas, economicamente mais poderosos, de nações mais poderosas. São exemplos práticos do que a Andressa está colocando, ok? Andressa, desculpa por te interromper, pode seguir. No problem. And the imperialist control can be exerted, I think that's it, by means of sticks, imposition, force, carrots, bargaining, and ideas, persuasion. And I think that's very interesting when he puts the linguistic imperialism as one that is inside each other, every kind of imperialism, political, economical, military. And why do you think that this happens? What, that's the first question I'm asking. That why linguistic imperialism permeates all types of imperialism? Imperialisms. That's it. Class? Could you repeat the question, please? Okay. The linguistic, Philipson says that the linguistic imperialism permeates all types of imperialism, economical, political. Why? I think because it's something more... Did you understand? Yeah. I think because it's something more like sutil, right? Because if we impose like something political and economic, it's going to be more the... take the structures of that society, of course, language too, but it's in a different way. If you just teach someone and just to get the culture is a different way to teach by force in a political way. And besides that, language brings cultural meaning, and it means that it gives you the opportunity. So the person start to watch the perspective in a different way and get us opportunity and get a better life. And oh, see that the culture is different for ours, but I don't know if it's better or not. They're kind of different. You know what I mean? Good. Yes, yes. For me, because someone else language, wants to say something. For me, because the language is power. So. Yeah, take the case of the imposition of Portuguese in Brazil. Would you say it was implemented in Brazil by means of sticks, carrots, or ideas? Portuguese. Both or two of them or three of them. What do you think? Yes, there was a lot of imposition here. Uh-huh. We had a lot of oppression. With the original people, the original language that we have here, uh-huh. But of course, I think we can also say that we had the other two as well. Yeah, but mainly the sticks. Yeah, but also the bargaining. Yes. When the Jesuitas came here, uh-huh. They came to teach. They came to teach with a purpose. What was the purpose? Substituting the religious system of the original people by Christianism. So this way they could use the idea of a God and of punishment, of divine punishment, to implement their cultural domination. So it was also bargaining, because people who learned Portuguese
were considered as Christians, and now they have a soul. And having a soul means they cannot be slaves. You see what I mean? So yeah. I'm saving you from slavery, but to be saved, you have to take my God. It's also a bargaining process. I think ideas, persuasion, was not the case in colonial Brazil, but certainly sticks and carrots were both implemented here. Mainly sticks, but also the carrots. Would you like to say anything else? No. Okay, so this, we can see, like the professor was saying, that this imperialism was evolving. They are trying to change this through linguistic penetration in the periphery. If they can persuade people, if they can, if they can persuade people, they don't need to impose something or be bargaining. It's much better to just, how can I explain this? Eles conseguirem colocar o idioma no país, no outro país, vamos supor, um país africano. Se as pessoas falam inglês, eles não precisam mais conseguir as coisas por meio da força, eles podem muito bem conseguir por meio da persuasão, já que todo mundo entende o idioma, entendeu? Era essa a ideia que eu queria passar. É uma ideia de sedução. Essa ideia de sedução está presente entre nós. Inglês como um dispositivo que vai te permitir uma ascensão rápida na carreira, o inglês como uma ferramenta de inclusão para se tornar, como diz o slogan das escolas de inglês, se tornar cidadão do mundo, para poder ter mobilidade, mobilidade física, mobilidade econômica, mobilidade social, né? Tudo isso é parte da persuasão, né? Do ganho por meio das ideias. E quando falamos em ideias, é uma propaganda ideológica, né? No sentido estrito do termo mesmo, de valorizar uma determinada língua como uma língua de prestígio, uma língua dita universal, uma língua que, sendo universal, ao falá-la, você também se universaliza. É o autoinvestimento do homem neoliberal. You can go on, Cynthia. Pode passar, Cynthia. É a Andressa que está falando. E nessa última parte aí, ele fala da questão, novamente, sempre repetindo muito, eu estou repetindo, mas é porque no texto também tem muito isso, essa questão de que como o imperialismo linguístico está dentro e ligado com as outras formas de imperialismo, cultural, social. E aí, nesse último, na questão do imperialismo linguístico ligado ao imperialismo social, é básico, né? Como é que a gente aprende as coisas, as normas, o que é certo, o que é errado, um modelo de comportamento, né? Por meio de que a gente aprende? Por meio da língua. Então, por isso que ele fala que o imperialismo linguístico está muito ligado a todos os outros, inclusive cultural e social. Imperialismo cultural e social. E o último conceito que ele traz é esse do linguicismo. Aqui eu coloquei, linguicism refers exclusively to ideologies and structures where language is the means for effecting or maintaining an unequal allocation of power and resources. And in the text, this idea of linguicism is that the language is the... A língua é o meio pelo qual você mantém essa desigualdade de poder e de recursos. What else? I think there's one more that I wanted to say. Okay, he gives an examples of linguicisms in real life. Like, for example, when a teacher stigmatizes the local dialect spoken by the children, or in a school where the mother tongue of some children are just ignored.
And I think that's it. I have a good anecdote about it. A personal, how can I say? I have a testimonial here. When I was a child, age 7, I was, I learned the first letters and how to write the first words with my mother. My mother was a teacher in the countryside, Escola Rural, and she taught me when I was about 5 or 6 how to read and write in Portuguese. And then at that time I lived in the deep Sertão Cearense. And here in Nordeste, we know that we learn the vowels. What is the way we learn the vowels? A. Qual a próxima vogal? E. E, I, O, né? E U. Okay, I moved to São Paulo. And I had officially taken the first year of school of formal education in São Paulo. And when the teacher was showing us the vowels, she asked us to repeat A, E, I, O, U. E eu, os cearenses, antestoando da maioria da galera, né? O E aberto, o O aberto. E a professora olha para mim e fala, não tem acento circunflexo, não tem acento agudo nesse E e nesse O. E eu olhei bem na cara dela e falei, e também não tem circunflexo. O que isso diz? Isso foi um gesto intuitivo, infantil, pueril, né? Mas para valorizar o ensino que minha mãe me deu, foi um gesto de resistência linguística, de preservar. Antes de ser linguista, talvez eu já era intuitivamente linguista, eu estava preservando a identidade cultural da minha região, né? Porque era muito comum, em São Paulo todo nordestino é... Quem já foi para São Paulo sabe, em São Paulo todo nordestino é chamado do quê? Paraíba. É baiano. É baiano. Paraíba. Mundo... Não é Paraíba, não? Paraíba é no Rio. No Rio todo mundo é Paraíba. Em São Paulo todo mundo é baiano. Né? Tem diminuído esse estigma. Tem diminuído o estigma por causa da expansão do Nordeste, tanto a expansão econômica quanto a expansão industrial, o turismo para cá. Então tem havido maior respeito. Mas nos anos 80, na segunda metade dos anos 80, quando eu fui alfabetizado, era muito pesado, né? E eu tinha que resistir de alguma forma ao bullying, né? Então, eu sempre fui muito na ponta da língua as respostas. E nós estamos falando aqui de um gesto de imperialismo linguístico, por um lado, né? Na escola, que é um aparelho ideológico de Estado, né? Na perspectiva do Althusser. E, por outro lado, um gesto de resistência, né, cultural, que tem a ver com a afetividade da linguagem, tem a ver com não querer deixar a sua língua, o seu modo de falar, não querer negar a sua raiz, não querer negar a alfabetização que foi dada, que tem também a questão familiar, foi fornecida pela minha mãe. Então, tem muito aí do que a gente estudou nessa pequena anedota a respeito da minha história de vida. Não sei se vocês se depararam no convívio com pessoas de outras regiões, de outros estados, ou mesmo de outros países, com tentativas de te impor uma forma de falar, um bem dizer, ou se vocês querem falar alguma coisa sobre resistência, sobre imperialismo linguístico e resistência linguística. Podemos, então, seguir com a apresentação. Ok. Ele só fecha o conteúdo, o capítulo, utilizando uma descrição de Gilbert, não sei pronunciar o outro nome dele, falando que esse fenômeno do imperialismo linguístico, ele é tão sutil que ele assim, ele entra na vida das pessoas, na mente dos falantes, de forma que eles acham que eles têm que usar a língua, essa língua do dominador, em todas as funções, todos os aspectos que eles puderem. Aí ele dá exemplos na educação, na filosofia, na literatura, governo e etc. Ok, so this is ideology, ok?
When you praise one's way of speaking, one's language, and this becomes natural, this is naturalized, this is the work of ideology making things transparent, making things self-evident, making things self-identical. Now, ideology has exactly this power of turning something into natural. If you listen to religious discourse that condemns homosexuality, for example, most religious leaders will tell you it's not natural. It's against the rules of creation. This is the first evidence that they give us to fight the idea of sexual diversity. They say it's not natural. And every time you see something is not natural, you should reflect, well, this is not natural for me. This is not natural for my community, for my system of beliefs. But this may be natural to the other. So the work of ideology is exactly turning what is not obvious into obvious, what is not natural into natural, what is culturally built into something that is clear, evident, and unambiguous. The idea of being clear, of being precise in discourse, the idea of being always making your point clear is an ideological idea, is an ideological investment. We are never clear. We are never precise. We are never unambiguous. Was I clear? Yes. Nunca seremos claros. Fui claro? Se vocês me disserem que eu fui claro, vocês não entenderam. Okay, you can move on. I finished. I'm sorry for my noisy neighbors. But are you listening to me? Yes, it's okay. A little bit noisy, but nothing that harms your presentation. That's okay. So I'm gonna talk about cultural imperialism in science, the media, and education. É, vou até falar que a Andressa já falou, o autor fala de alguns conceitos, assim, várias vezes. Então, por mais que eu, algumas vezes pareça redundante, eu estou tentando seguir a linha de pensamento do autor. Ele fala, assim, às vezes toda uma reflexão combina num ponto que já foi falada. É da natureza científica, Cíntia, ser redundante, ser repetitivo, para reforçar. É da natureza das ciências humanas ter uma argumentação em espiral, né? Então não se preocupe com isso não, tá? A nossa argumentação ela não é de ponto A a B, uma linha reta, a gente vai traçando outro caminho normal. Ok. So, I'm gonna talk about the other areas of linguistic imperialism as scientific imperialism and cultural imperialism, specifically in the media and education. And also about linguistic imperialism using English as the central key. So, in the scientific imperialism, I took this part of the text that is a Gao Dong quote. I'm gonna read. If the center always provides the teachers and the definition of what is worthy of being taught, from the Gospels of Christianity to the Gospels of technology and science, and the periphery always provides the learners, then there is a pattern of imperialism, a pattern of scientific teams from the center who go to the periphery nations to collect data, raw material in the form of deposits, sediments, flora, fauna, archaeological findings, attitudes, opinions, behavioral patterns, and so on for data processing. Data analysis and theory formation, like industrial processing in general. This takes place in the center universities, the factories,
In order to send a finished product, a journal, a book, manufactured goods, back for consumption in the center of the periphery, first having created a demand for it through demonstration effect, training in the Senate country, and some degree of low-level participation in the data collection team. This parallel is not a joke, it is a structure. So, this pattern of imperialism is called also a structure because the center always provides the teachers and the definition of what is worthy being taught. And I have a question for you that professor already made. The books that we are using in the classroom and as a teacher and as a or as a student, where are they from? Eu vou aprender todas as linhas de contrabaixo dessa música, viu? It's what happens. Eu já aprendi também. So, I have to tell you that all the books that we are using, at least most of them, comes from the center, comes from United States or UK, and that only shows us that we are following also a structure. And the periphery always provides the learners that are us, people that want to learn the standard language, in this case I'm talking about English. We want to learn English because as we already talked, we are attracted to, we are fascinated by the power of this language, and people want to travel abroad and communicate with others. We need to study English, to know English. People want to study, people want to have a successful career, and that's what English schools are, that's why they are selling English, because people want to have a successful career, and like it's like English is the mean to get it. So this in this pattern, center scientific teams go to the periphery nations, they collect data, they go back to center and have this data processing, data analyzing, they form a theory, and this formation of the theories always happen in the center universities because it's there that they have the universities with these buildings, with laboratories, and all the stuff that they don't have in the periphery. And they construct a product, and they send the finished product. It can be a journal or a book. They send back to for consumption of periphery, and the periphery will be like the catalyst for these projects. So in this circle, in this structure, the benefits go to the center and the periphery keeps dependent. The benefits always go to the center because they are the authors. They have the production authority, and it's always them. And the periphery keeps dependent because they keep waiting for new studies because they don't have the resources to do it in their own space in periphery. And this structure also causes linguicism that was already mentioned before. The linguicism is the discrimination based on language or dialect, as we already know, like racism. We are familiarized with these types of concepts. So the center's language is always used, like in the books, in the advertising, in programs, while peripheries can be like many languages. Sometimes it's more than one language, or it can be dialects. They
they are, it's like they are not resourceful enough. That's the reason why Sander is always using their language. It's like uma razão, I can't even explain. Razão que eles dão é que a língua da periferia não é o suficiente. That's the reason why they always use the Sander's language. And it's like a way to keep periphery dependent of them. This imperialist... A periferia não tem abrangência, né? Isso. This imperialist structure ensures that West has the monopoly. So they have the monopoly of scientific research, as we see in this Galton's quote, because the universities, the language, they have the customs, the resources, all those things are greater in center than those in periphery. Okay, Cynthia, would you give me the word for just a moment? Take a look, guys. This excerpt that Cynthia has selected is really significant for us. It's really precise, making a metaphor of the industrial process. And she says that the center produces the goods and the periphery will be the consumer. And even when, and now it's an example from the Brazilian EFL context, even when the materials, the resources for teaching English are not produced outside Brazil, they claim it. They claim them to be. I'll tell you the example of a famous franchising network of English courses in Brazil, which whose headquarters is in Rio de Janeiro, and they produce the materials with Brazilian and American English, but not published with the Brazilian editor. They created a matriz, a headquarters, and they have the real Brazilian headquarters is named a filial. Então eles têm uma matriz no Rio de Janeiro, mas ela é chamada de filial porque o que eles chamam de matriz é a filial de Miami. E é a essa editora de Miami que eles atribuem a autoria do material didático que usam. Quem conhece essa escola de idioma sabe de qual estou falando, quem não conhece, fique quieto. Aliás, quem conhece, fique quieto, porque senão vão derrubar nosso vídeo falando que eu estou fazendo antipropaganda. Mas é isso. Quando o material é produzido no Brasil, com pesquisadores brasileiros, linguistas brasileiros, talvez em parceria com estadunidenses, mas é preciso atribuir a autoria a uma editora de fora, criada por brasileiros lá fora, para trazer esse material para o Brasil, supostamente trazer, porque na verdade ele é impresso aqui, para valorar esse material, dar a ele autoridade, né, de um material produzido num país nativo, quando sabemos que ele foi elaborado por brasileiros, impresso aqui, e ele só recebe o rótulo. Isso diz muito sobre o trecho que Cynthia está mencionando, que é a metáfora do sistema industrial, onde o centro produz os bens para que a periferia consuma. Essa é uma metáfora do capitalismo industrial. É esse o capitalismo que está vivendo o tempo hoje? Hoje, os países capitalistas de sucesso são aqueles que produzem ou aqueles que têm a circulação livre de moeda? O nosso capitalismo hoje é o dito capitalismo financeiro, tá? É o do neoliberalismo, é o capitalismo onde os valores circulam livremente, não apenas os produtos, tá? Mas eu pus aí no chat, eu já vou passar a palavra para você, Cynthia, eu pus aí no chat um link para o livro A Tolice da Inteligência Brasileira, do Gessé Souza, tá? Ele vai falar da nossa academia, o nosso modelo de academia é importado, os valores são importados a partir de parâmetros eurocêntricos e estadunidenses, a nossa percepção da nossa sociedade, ela investe num modelo científico e no identitarismo, que é também importado nos modelos pós-Maio de 68 na França e dos movimentos civis americanos, e o Gessé Souza vai criticar, mas
esse tipo de ciência que é feita em resposta às nossas especificidades como sociedade, com história própria, com nuances que não necessariamente convergem com os processos históricos de história. É uma leitura recomendada, não é uma leitura obrigatória, mas vai enriquecer muito a percepção de vocês. Como a minha academia. Ok. So, the cultural imperialism in the media and education. A society is pressured, forced, and attracted to promote values, system, and structure of a stronger society. As we have already talked about it, like in the first classes, many of us started to study English because it was or forced by parents or by a context or even attracted by a band, a TV series, or a celebrity. And all those items that I mentioned before do not come alone. They all have values, they all have a system and a structure of a stronger society. And much more than that, and we all are unconsciously instructed to promote all of those values and system while we are watching a television program or while we are studying English with a textbook that came from the center. And these values and system and structure, they are promoted by, which means they are promoted by commercial products like films and television, advertising agencies, youth culture, I think it's like here's a scholarship to study in the center country, opportunities to study the dominant language as a school subject, export of books, higher educational links and aid. As we already talked, where are the best universities that we know, like Harvard, Stanford, and all of them? They are only in a specific place. They all have these educational aids and higher educational links. Because if you have Harvard or, I don't know, Stanford, one of these in your curriculum, you are, it's because you have a great opportunity to study in one of these, and they are considered the best. And where they are in the center. And in all those products of the media, like films and television and youth culture, we have many, let me see, we have customs, we have activities. Like there's, I want to know if there is something that you learn from a song or a video or with a celebrity on Instagram that you wanted to do just because it was, just because you saw it in an American movie or because you heard it about in a American series or while you were watching a movie. Okay, let's take advantage of the situation. Think if you could close the audio just for a bit, because it's giving me a return. Mutar. It's difficult for, I think it's control D, if you could, just for a moment. If you can, no problem. No problem. Leave it that way. Let's make up this lemon a lemonade, okay? We are hearing in the background the Sertanejo Universitário. What does that mean? Where is our Sertanejo culture? Para onde foi a Sertanejo do Brasil? Na verdade, isso foi, né? Oi?
do campo. Então, aí existe a dicotomia de sertanejo raiz e universitário. De onde vem o universitário? Esse monte de instrumentos, essa levada, essa batida, né, que a gente está ouvindo ao fundo. A gente está falando de valores culturais que são importados, né, por meio da indústria de massa, da propaganda, cultura jovem. Esse sertanejo que nós temos é uma releitura do country americano, né? Começou lá pela metade dos anos 90, com as duplas deixando de ser vaqueiro para passar a ser cowboy, né? Mas a gente vai discutir isso depois. Mas, assim, há muita influência cultural, mesmo que você não faça adesão à língua inglesa, mas você adere a uma estética que vem dos países hegemônicos. Obviamente, fazendo suas releituras e fazendo suas cópias. Não são exatamente reproduções, são reapropriações. Gente, pode seguir. Era só que eu queria fazer do limão à limonada. So we always see people like that want to be a Espanto as an Englishman, or they want to eat that food that came from a foreign brand, or then I think this one in Brazil is very nowadays it's very how can I say celebrate like St. Patrick's Day. I think years ago people knew about, but only like the concept, but nowadays it's like really celebrated here in Brazil, St. Patrick's Day, Halloween, Black Friday, and so on. Yes, Black Friday, and people wanna have an American kitchen. People wanna have a school locker, just like that we watched in High School Musical. So there is things that we watched in movies and that we saw in advertising, in many commercial products that came from us to promote American values, American system, and this American structure. And many of these, like studying the Central Country, study the dominant language, they also, many of these means could be also classified as educational imperialism. As we have already talked, the best universities are at the center, and there they have the best scholarships, and they are also responsible to export the best textbooks, dictionaries, and educational links and aids, as I already talked. And also, they are the ones that certify if your English is good or not, like in exams as the TOEFL, the Cambridge Proficiency, and so on. So they are the authority. They are the ones to follow. Okay, about the cultural imperialism itself, it has this charge in Portuguese, charge, and there is a man. And like I was yelling, how can I be crowding you? You are all so far away. And talking about this cultural imperialism, I brought a Tiller's definition. Cultural imperialism is a global process of structural and ideological incorporation. And it's also named Americanization or Westernization, and we also already seen this in the other presentations. In this process, people incorporate structures and ideologies of many other nations. In this case, we're talking about English and seeing USA and UK in the center of this process. And people incorporate the structure and the ideology of USA and the American, or can be American or named Western culture,
because the USA, they command this process through the language, because English is a key medium in this whole thing, as we saw earlier in the movies, in the book, in the music books, that brings us more than entertainment, but also the American structure. And the author emphasizes again that this incorporation into the norms of the center, and including the language like here is the most important, causes language hierarchy or linguicism, because all this process helps to keep the language, to keep English, the language of the center, in this case English, at the top, and those who don't know it become the like the target of offenses. And we already talked about this. Like here in Brazil, if people don't know how to speak English, in many contexts, they suffer more than those who already know how to speak English. We have more supplies and content to those who already know how to speak English. Mm-hmm. Like, como se fosse privilegiado. Yeah, it's a privilege. Yeah. Examples of these events in loans from English into other languages. Can you tell me examples of English words in another language? We have I know many of these, but only in Portuguese, English words in Portuguese. But I know that people are able to know other languages. But in Portuguese, we have many English words like sale, milkshake, like fitness. Step, o step do carro. Step do carro, yes, step. We have many of that. And these all are results of this cultural imperialism, which the United States is at the center. Another emphasis is that English linguistic imperialism is advanced by cultural activities as film, videos, and television. Besides, pop music is the greatest source of English. Pop music is, of course, nowadays the most powerful. the most powerful source of English, because many of us started to learn many words and the basic of English while we're listening to some music. And in the text, the author also talks about the power of the television, because it's a great source of English. Because kids watch TV before they enter in school. So when they go to a school, they already watched TV. And if the TV was in English, the kids first learn how to speak things in English, and then in another language that they are going to learn in school. Let's make it a little bit more actual, okay? Now with the advent of YouTube, children have cell phones and tablets even before they are literate. Now they are accessing YouTube. So it's also a source for the English spread. Now, I think the phenomenon of TV has been amplified with the phenomenon of the internet, especially the web 2.0. which brings us a new direction. Video games is part of this industry too. Maybe the child does not know how to read and write in Portuguese, but by use of repetition, error, and trial and error, the children is able to accomplish a mission in a video game which is described in the English language. Like the children may even
not know what is written on the screen, but by trial and error, he or she is able to these are the forms of promoting the English language. About video games, there is an article from James Poggi. If you type on Google James Poggi and the word video games, he will talk about the role of the video game educational system nowadays. I don't have exactly the title of the article here, but it's a good article if you wish to expand your knowledge about video games and literacy and how they can be both a benefit or they can harm if misused the process of formal education. Okay, just to make Philipson a little bit more up to date. What Philipson says is valid, it is still valid, but with a different shape now. Yes, I was going to talk about that. Sorry. No, it's okay. I was going to tell just an example. I watched a video about, I don't know if this term is correct, autistic, but it was a boy that lives in Brazil, but he only spoke English because he watched too many cartoons in English, and he just learned the language before learned how to speak in Portuguese. So many things he was only able to talk in English because of the cartoons and the videos in YouTube, but he couldn't speak all those things in Portuguese. So it's like a great example of how Philipson talked about television, but as professor said, I think now it's YouTube that is taking its place. How television and today YouTube is a great source of English to kids, because they are all watching before entering school, and when they go into school they already know how to do many things in English rather than in Portuguese. The author presents a Danish study of Americanization of Danish life that includes comics, paperbacks, and Danish version of Reader's Digest. Reader's Digest is a magazine that exists here in Brazil. It's called Seleções, and I made a little research, and it's a great magazine, but they only have the online versions because, you know, globalization, people don't buy magazines in paper. They read the magazines through the laptops and so on. It's a really good magazine that enforces American literature and, of course, American structure. And they have many articles about books in English, and that's it. People read the magazine and want to read all the books that they were talking about. The Reader's Digest, and there's another magazines like Time and Life, that I think most of them can't recognize the names, even in English, that they were published here in Brazil. All these magazines, they received subsidy from U.S. government to help them establish in the European market. So they were really famous in actually here in Brazil. They were really famous. I think Time was the most famous. And they were famous because they had help from U.S. government to spread their context and the American system and the American structure. And the author says that the same happened in underdeveloped countries, because I read the author writing about African intellectuals that read Reader's Digest to become
atualizados. Updated. Yes, updated. But I can talk more specific things about this because the author only writes African authors, and I don't know that which countries exactly, just African authors, like too difficult to specify. So all this Americanization facilitates English linguistic imperialism. And the author also said that to remember, a little remind, no aspect of imperialism can be analyzed in isolation because they all like happen together. We can't just analyze the English linguistic imperialism. Another example of cultural imperialism is the promotion of the British book trade by government. The main goal to do this was to promote the British book trade, to disseminate, of course, Sanner's ideals and also the Sanner language to the periphery. That's the same thing that the US government did. The British government promoted British book trade, and the same happened in Scandinavia in the 30s. Free books were given to minority, and they also get cheaper radio licenses. And all of that, all of them, the free books, the magazines, and the radio were all, of course, in the dominant language. So they were spread to the periphery, to many countries, and like they become used to the language and also could learn how to speak the language and to know, as in case of the Reader's Digest magazine, they could become more used to classic books written in the Sanner's language that was English. And back that time, I could realize that these efforts to promote English, they were stronger than we can realize nowadays. Pelo menos do que eu pude, caso eu observar. Because we do this Americanization today, we do this by ourselves. When we have many Brazilian authors writing like songs or writing books in English rather than in Portuguese, or when a businessman decides to put a name in English for a new brand that they are our business enterprise, and they put the names in English just because it's like cool, even when the brand is created here in Brazil. And nobody goes to barbearia anymore, they go to a barbershop. Yes, that's what I'm talking about. Just that because shop. Barbershop sounds cooler than barbearia, but it's the same thing. Let me see. About the publication, while you go to the next slide, now you have YouTube, and you can find materials for learners of English on YouTube, on web pages. When I was an adolescent, it was not a long time ago, just 5 years ago, we used to have a magazine called Speak Up. Have you ever heard about this magazine? Speak Up was a magazine designed for English learners as a foreign language. I don't know if they had it in other countries, but in Brazil, yes. And Speak Up was a magazine that came along with a cassette tape. So you had the news, supposedly the news. They had level classification, so according to your level of English, so you had news for intermediate people, for basic people, for advanced people, and this what was written in the reports was also
spoken in the cassette tape, in the audio, so you could read and listen at the same time. It was one of the ways to make you feel as if you were reading and consuming American media. It's just to give you, I am prehistoric, I'm just giving you an overview of this process along with the development of technology, the development of these processes of westernization, Americanization. You can go on, Cynthia. Okay. So the interaction between center and periphery is asymmetrical. I don't know how to pronounce this. Because the author says that it's because there is a trickle of products on products, influences, and ideas going from periphery to center, but they don't have any influence in center. But there is an overwhelming flow going from center to periphery, and those ideals that goes from center to periphery, that are of course the main important. And as the center has the monopoly, is the one who speaks more, like in this image, Chiusan is the one who talks the ideas coming from center to periphery, and all those that even try to go from periphery to center, they are discarded or they don't have any influence. The author also mentions the cultural synchronization, and this happens when the center cultural products serve as models for the periphery, and this causes destruction of the local cultural creativity. For example, when loan words are adopted and use it in the foreign form, and even we have a local word to represent it. If you want to participate and tell me some examples of English words that have been adopted instead of Portuguese words that were displaced, for example, and the early presentation in the other day, the girls were talking about planner, because planner is like, we have a word in Portuguese like planejado or simple agenda that we have to describe those things, but it came with planner and we are using planner instead of agenda or planejado. These words were loaned, but we have Portuguese words to do that. We can tell me another example that you think about it. I think the professor said the other day, professor was talking about budget, right? Budget, yeah. Staff, the staff, the company. Yes. In this corporate vocabulary, we find a lot of English terms. We have hot dog, it's a perfect example. Because why call hot dog if we have cajoquente? But we subverted the hot dog, okay? Yes. Nosso hot dog é muito melhor que o deles. E agora inventaram um sacrilégio, hot dog de pote, já viram isso? Yes. Meu Deus do céu. Comer pizza com luva. Hot dog de pote e colocar ketchup e maionese na pizza é sacrilégio, gente. Estou sendo etnocêntrico, tá? Tem agora, é uma coisa que, por exemplo, quando tu vai cuidar de cabelo cacheado, agora tem uma linha que falam de no poo e low poo, que é, por exemplo, um shampoo sem sulfato. Então, sem sulfato, essas coisas que tem cabelo, então essa técnica para as blogueiras e para o pessoal que acompanha é chamada de low poo.
Aí eles ficam fazendo, ah, como é que se faz isso, etc. Depois eles vão falar sobre o no poo, que é sem usar o shampoo para lavar o cabelo, que tem uma técnica que dá para fazer isso, etc. É, o pessoal também que é fofinho, né, que entra em dietas do tipo, vou aqui mandar um salve aqui pro meu amigo, que ele assiste depois, meu ex-pastor Henrique Wheeler, né, que ele é low carb. É low carb, é uma dieta com baixo teor de carboidrato, né? Eu chamo ele de despastor, porque ele é bem irreverente. Sigamos. So, in other cases, we create a new word. The music here is louder. We create a new word by modifying the foreign version in a new version that combines with the other words in the language. And this process is called by the author as modeling. It's following a foreign recipe and transforming it into a local production. It's like we are the periphery reproducing center's ideals. So like the word bungalow with B-U-N-G-A-L-O-W. We took this word bungalow and transformed it into a Portuguese word like bangalo, B-A-N-G-A-L-O, accent circumflex. And we have many others like bikini, like ticket, like nylon, and so on. And to finish my presentation, the author mentions the educational aid. The educational aid is a support giver for center to peripheries that ensures educational imperialism. But the author writes a critic about this educational aid. Although it seems like it's a really good thing to offer a support to the periphery, what are the peripheries need? The centers, they don't know. And are they passive spectators just to receive this aid and don't talk about it or talk about what they really need? Because of course the center has an ideal that is really different from the periphery's ideals. So centers representatives, they do not know because they're not study or analyze it, and most important, they don't live the reality of the periphery. That's why the author criticizes this educational aid. So they have an experience of educational aid shows that center needs to extend influence, but without the proper diagnosis of the problems to be solved. So they continue to offer educational aid due to their own interests and not worrying about analyzing. This does not reduce the impact of center agencies because periphery also depends on the center. That's the reason why it just goes on. And this ELT, English Language Teaching Aid, consists of transfer of a language, a preferred approach to teaching and learning the language, a certain type of training, know-how, and skills. And I think that shows the success of this process, this educational aid. It's when, according to the author, it's when English is adopted as a school subject, because this act, the schools adopting English as a school subject, causes consequences for both English and the local language or local languages. And the author said that it was the most important thing when the periphery adopt English as a school subject, that there is a thing that already happened here in Brazil. That's it for my part. Good, really good. Let me mute. Wow.
What do I mean? Good, really, almost perfect. Just if you could please, you finished speaking, right, Cynthia? Yes. If you could just close microphone because of interference. Okay. So class, do you have any questions for the group? Would you like to make some remarks? To point out some more examples? No, but teacher, for just yes. For finish dessa questão do grupo, fica muito claro, tipo, esse texto, esse capítulo 13, ele é um pouco mais longo que os outros, né? Uhum. Então, acho que posso não ter pegado algumas coisas com mais profundidade. Mas eu acho que a ideia central que ele tenta passar, né, nessa parte do capítulo, da questão do imperialismo, às vezes se assemelha muito com aquele texto que a gente discutiu de Laraia, entendeu? E que reforça essas questões de como o capital e essas esses fundamentos teóricos existentes, eles compactuam para essa permanência. Sim, sim, a ciência é produzida pelas classes dominantes, né? E levar essa discussão de tecnologias para dentro do meio acadêmico, ele é importante, porque você chega no meio acadêmico, aqui no Brasil, então, sem saber fazer um artigo científico, sem saber o que é a ABNT, etc. E essas terminologias, às vezes, podem até estar carregadas com coisas que nós não sabemos, fundamentos teóricos estão carregados com coisas que nós não sabemos, e a gente chega e assimila porque é o que está imposto ali. Porque isso é assim. Porque isso é assim, acabou. Vocês assistiam, quando pequenos, A Família Dinossauros? Não tem coisa mais, digamos assim, representativa da cultura do American Way of Life do que aquilo. A empresa que o Dino da Silva Sauro trabalhava se chamava Isso é Assim. E o que, que ele fazia? Ele era derrubador de árvores. Mas por que, que eu derrubo árvores? Porque isso é assim. É naturalizado, né? Mas sim, Igor, continue. Continua não, Igor. Deixa eu terminar logo pra gente falar. Não, mas era isso que eu ia falar. Pra finalizar. Essa questão é de como essa mensagem de resistência que eu, particularmente, consegui tentar entender, sabe? Mas também são muitas questões que às vezes estão no nosso dia a dia que isso se encaixa, sabe? Uhum. E é um debate que muito bom que ele propõe, eu gostei muito. Ok, I'd like to ask you, which you liked reading the most? Which you preferred reading? Philipson or Crystal? And why? Which did you like better? I don't know. I think Crystal. Professor? Yes. Professor. Sim. O senhor sabe que ainda não acabou, né? Ah, não acabou o seminário? Não, não. É que ela disse finish, e aí eu... Ela terminou a parte dela. Ah, tá. Finish her part. Ok. Ok. Vocês têm essa mania de finish. Opa, né? Deixa eu amarrar a discussão. Então, vamos lá. Então, depois a gente discute quem vocês gostaram mais, quem ainda não acabou. Vamos lá. Não, eu vou tentar resumir rapidinho, porque já vai dar 11 horas. Não, mas teoricamente a gente tem até meio-dia. Eu sei que a barriga ronca, mas pode ficar à vontade. Não prejudique sua apresentação, tá? Vou falar menos também. Ah, okay. Vaca amarela. Ok. Ele começa essa última parte do texto fazendo essas duas perguntas, né? Eu vou deixar aqui para vocês, mas no final de toda a explicação que eu for fazer, eu vou voltar nessas duas perguntas para vocês. A primeira é: How ELT serves the interests of the core English state? And by core English state, I mean this Europeanized societies. And the next one is: How the educational systems contribute to social reproduction. And by social reproduction, I took this definition by Christopher Bidoub. He's a sociologist, I think that's it. And he said that social reproduction refers to the emphasis on the structures and activities to
that transmit social inequality from a generation to the next. I will come back to this. I'll go back to this at the end. And by now, I have one question for you. You can pass, Cynthia. The question is, for those who are teachers, do you regard your work as non-political? And by non-political, I mean, do you think that your work has nothing to do with politics, this particular set of political beliefs or principles? Nossa, essa foi na espinha, hein? Vamos, classe. So, to my mind, I think something political, because I teach basic three, and on basic, we have some words that they need to give you opinions about, for example, pop culture and movies and etc. And it's political, it's totally political. And one day we were discussing about pop culture, and somehow we started to talk about sexism and sex in Brazil, and something like the president. And that was crazy. I was like, okay, kids, calm down and let's move on. But it's totally political. Mm-hmm. Yes, I agree with Daniela, because I also teach English, but is intermediate too. And the students in intermediate too, I try to explore more their speaking skills to prepare them to advanced one. And I make a lot of debates, especially because there is a unit talking about controversial issues. So I divide the class into groups, and I challenge them to study a subject. For example, last week I made a debate about prostitution, and they had to study. But I didn't say about if you were in favor or against, and they talk to challenge themselves. And the time they had to choose, right? Even if you don't agree. Of course, after that, we discuss about their opinion, but this is the challenge, and now political, because they is going to discuss the other side. Okay, it's easy to discuss something that you agree, but it's hard to discuss something that you don't. So this is the challenge. Yes. Okay, so do you all guys I've heard some testimonials of you. You all said you teach either at CLC or at NCL. Do we have here teachers that work in the private network, in bilingual schools or in language institutes? No? Fico feliz de saber que meus alunos não estão sendo explorados no mercado tão precarizado, porque o CLC e o NCL pelo menos são da UFMA, né? Tem uma função social. Muito bom. Vamos embora. Okay, you can pass. I asked you this because there was... Pode passar. There was this conference, the Commonwealth Conference on the Teaching of English as a Second Language in Uganda in 1961. And the conference chairman said that conference was not political. He was saying that they were not in any way concerned with politics. So he was trying to blind himself from any possible charge of cultural imperialism. He was saying that conference was only to talk about technical concerns and that had nothing to do with political issues. But as we saw, as we talked, there is no way that you can separate things like this. In language, when you're talking about language, you cannot just talk about the structure of the language without talking about the content.
So he also said, nor can there be any question of believing that we propose by our efforts to supersede or weaken or dilute any of the cultures of Africa and Asia. You can pass. Do you know this, the Rockefeller Foundation? Have you ever heard of? Bankers. And the next one. You guys. Yes, okay, I'm reading the comments. So, pode passar, Cynthia. These foundations were examples. Philip Zahn used them examples. Foundations that were helping the development and growth of some African societies. How did they do that? Through support. And support, I mean, they were helping economically and in other aspects probably, but they were helping through this way the education of African people, and they were also helping social science research and public training institutes. Okay, and this way, by investing in education, investing in English in African countries, they could ensure the American presence in these countries, but only because American elite had some interest in those countries. Did you understand? This was just a strategy. This was just a strategy because they had some interest in those countries. And I remembered in the first text, I don't remember the name of the text, but there was a phrase saying that every country represents a vital interest of the US. Tipo, não tem nenhum país que seja tão pequeno a ponto de não representar nenhum interesse para os Estados Unidos, né? You can pass. É petróleo, então? Yes, I think that's some interesting gold, petróleo, não sei. Pode passar, Cintia. Me óbvio, tá ok? Ok. So he says that if we consider the ELT non-political, we are saying that we can disconnect culture from structure, like I said before. The conference was in the interest of 23 countries, and they were representing their own interests, the interest of each one of these 23 states. So I'm saying that they were at this conference representing the interests of the state, but what does the state mean, and whose interests the state serves? Se aquelas pessoas estavam lá pelos interesses do Estado, a quem, aos interesses de quem o Estado serve? E o que significa Estado? Muito bom. A quem o Estado serve, classe, que a gente aprendeu sobre o neoliberalismo. Quando vocês ouvem que a economia está bem no noticiário, quem está lucrando? Grandes empresários, os lobbies. Os lobbies, as corporações, o mercado especulativo. No neoliberalismo, no liberalismo econômico, supostamente o Estado serviria ao indivíduo e seria a força reguladora nas relações entre capital e trabalho. O neoliberalismo coloca as forças de mercado como independentes, é aquela ideia da mão invisível do mercado operando, e o Estado tem como função facilitar o desenvolvimento, o crescimento dos mercados.
a livre circulação e a livre expansão dos mercados. Acho que a pergunta da Andressa, né, que está falando agora, é muito pertinente. É a Andressa agora. Pode passar, Cindy. Ok, so Philipson works with three definitions of state. The first one, in the liberal political science and also popular belief derived from it, the national state is regarded as being raised above particular interests of all. So basically, in the first definition, it's saying that the state serves the interest of everyone. But do you believe that? Can we say that the state is looking for everyone? I'd quote George Orwell. Todos são iguais, mas alguns são mais iguais que os outros. Exatamente. E por conta disso, ele fala que essa primeira definição falha em explicar por que que existe desigualdade social, porque como é que isso é reproduzido se o Estado está aí para atender os interesses de todo mundo, né? So moving on, he presents the second one, in classical Marxist political science, the capitalist state is regarded as emerging from the relations of production and serves to protect and reproduce the dominance of the, I don't know how to pronounce this, is bourgeois? Bourgeois. Burguesia. And this one we can see that My microphone was closed when I was trying to help you. It's bourgeoisie. It's French. Bourgeoisie. Bourgeoisie, yeah. Okay, that's it. Thank you. So in this one, this social inequality can be explained. And in the last one, in neo-Marxism theories, the state is regarded not as an institution, but as a relation by means of which the class structure is reproduced. Ele sempre trabalha com essas questões de reprodução da cultura, reprodução social, e a gente vai continuar trabalhando com essas definições. Pode passar, Cindy. Okay, so I talked about education, ELT, I talked about the state, but what is the link between them? How is the education and the state related? Qual é o papel da educação em relação ao Estado? Luiz Althusser, classe, Luiz Althusser, qual é o papel da educação? Vocês leram Althusser em outras disciplinas? Tem gente aqui que leu Althusser, que eu sei que estavam citando ontem. Vamos lá. A educação é um dos state ideological apparatuses, aparelhos ideológicos de Estado. Pode passar, Cid. Bora, gente. Okay, so he presents this relationship as the education serving the state, fulfilling three functions. The first one is economic, reproductive, como eu falei, a reprodução. Sempre tem a reprodução social, a reprodução cultural e agora a reprodução econômica. The second one, ideological, and the third one, repressive. So he explains like this. Pode passar. The first one, this economic reproductive, he said that is the qualification for work in the economy. So part of the legitimation of English is to qualify people to build up the nation and to operate the technology that English provide access to. Então é para manter a economia, as pessoas têm que aprender o idioma. Uma das funções é essa, para manter a economia, as pessoas aprendem o idioma e também aprendem a manusear a tecnologia que está em inglês. Como a gente já viu em alguns textos anteriores, essa área da tecnologia, dos computadores, do inglês é dominante, né? Com palavras como software, hardware, etc. A segunda, pode passar também,
que ele chama de ideológica, ele fala da questão do inglês como sendo assim, sinônimo de sucesso, como sendo sinônimo de oportunidades, mais essa questão das ideias, né? O inglês passando valores, passando... Isso aí. E o terceiro, a ideia da... Pode passar. A ideia da repressão, eu demorei um pouco mais para entender, mas com os exemplos fez sentido. Principalmente nos países em que você tem o inglês como a língua principal dentro das escolas, né? Repressão no sentido de que você é obrigado a usar o inglês e que acaba sendo complicado. Vamos supor, seria muito complicado ter que aprender, por exemplo, matemática ou biologia através do inglês, né? Que tem os seus termos específicos e outras coisas. Pode passar. About the state. The state not only ensures certain types of knowledge and skills are reproduced in schools, but also commissions the knowledge and needs from higher education research institutes. And by that, it means that the state gives, but the state also takes what it needs from. I think that the professor already said that it's about investing, making investments in these countries. I'm giving you knowledge and I'm investing in education, but they also, how can I say, eles podem também muito bem influenciar em questão de pesquisa. Querem uma área, saber alguma... Como é que eu posso dizer, Jesus? Pra rapidinho. Essas corporações podem, inclusive, investir na política. Também. Mas ele fala da questão do ensino superior, desses institutos, como se está investindo em educação, mas aí eu também quero algo em troca. Né? Então, ele acaba tendo... Famosas, acho que aqui a gente cai numa discussão que é interessante, porque tem a ver com o Futurice, né? As famosas fundações e empresas privadas que contribuem para o ensino superior. Exatamente. Qual é a implicação disso? Eu acho que tem a ver atual, né? Nós acabamos de ter, mas tivemos há algum tempo, quando o Natalino tomou posse, o anúncio de que a UFMA iria aderir ao Futurice. Quais as implicações disso? And this... Structural inequalities of power and access to source are they keep going through curricular, pedagogical, and evaluative activities. Pode passar. They are linked. So, okay, this he even says that this idea, these structural inequalities are not to keep the lower class in their place. Isso é tipo, como é que posso dizer? Tipo história, isso não cabe aqui. Ele fala, o que ele fala é muito mais, faz muito mais sentido. Isso não é para manter quem está embaixo. É porque, como a educação, ela tem uma estrutura piramidal, ou seja, quem está embaixo é mais difícil de subir. É nesse sentido, não é para manter lá, mas as pessoas acabam, quem está em uma posição desprivilegiada, é mais fácil continuar nessas posições dentro da sociedade. And he also talks about ELT and neocolonialism. He makes a comparison. Do you think that ELT is neocolonialist? And by neocolonialist, I mean... Neocolonialism is the use of economic, political, or other means of obtaining or retaining influence over former colonies. So, according to this definition, do you consider ELT neocolonialist? Yes, somehow, because as we discussed before, we have the book, and all the system that we have to teach, sometimes we can't teach what we really want because some institutions, right? And the general, right? We have to pass this to the students.
especially when we speak an American accent and a cultural accent, American culture, even if you don't realize we're doing it, we do it. So I think that's it. Someone else? It's better when we don't realize that we are doing what we are doing. It means that ideology has worked fine. And okay, so according to Outback, he says that ELT is neo-colonialist, but he doesn't go further in this analysis because he says that he cannot prove whether whether a country is neo-colonialist in a specific moment of helping another nation or if it's not. So he says that it's a complex and sensitive content. So he doesn't go further in this link between ELT and neo-colonialism, but he says that there are, pode passar, there are proof of imperialism structure. So this dependency in education, publishing, and research is linked with this imperialism, this idea of imperialism. And as we said before, cultural reproduction are the values and norms of dominant groups that are transmitted by hegemonic processes. I think that's it. And the definition that I found of hegemony, according to the Merriam-Webster Dictionary, are these two. The first one, preponderant influence or authoritative over others. And the second one, the social, cultural, ideological, or economic influence exerted by a dominant group. So this is what means hegemony, and he links this in the text, the idea with hegemony, imperialism, and the ELT. So hegemony refers, he says that hegemony refers to dominant ideas that we take for granted. But what does it mean? He's saying that we take this for granted. What does it mean? You can read again the definition if you have any doubt. That's obvious. Something that's obvious, unquestionable. Yes, this idea. He says that we take that for granted because nesse processo, quando ele fala, adoro ficar trocando para português, quando ele fala da hegemonia, quando ele fala da hegemonia, ele fala que é quando você passa a aceitar uma coisa assim como já normal, como você estava falando antes da questão do normal, né? O que é normal. E na hegemonia eles passam a aceitar os valores, a cultura e etc. Tudo da outra, de uma outra nação, vamos dizer assim, é como algo normal e a única outra opção que existe, né? Então é você faz aquilo. Oi, pai. Você faz daquilo seu. Pode o que é normal, o que é normal só é normal porque um dia foi normalizado. Isso é importante a gente ter em mente. O normal é a norma, e uma norma é sempre prescrita. Aí ele traça essa comparação entre essas três palavras, entre hegemony, legitimation, and ideology, as similar but different. You can already read the concept of hegemony. There is the concept of ideology as a set of beliefs or opinions of the group or an individual. And legitimation means to make something lawful or legal, making something acceptable. And because of this, this has like a negative connotation, like it's a compensatory character. That's how he presents the word legitimation. Então, e tem muito essa questão da legitimação do inglês, né? Aí, tipo assim, depois que uma coisa já foi feita, é que você vai tornar um aspecto compensatório. Você vai tornar legal e assim por diante. Pode passar. He also links this English linguistic hegemony with the ELT profession
and the maintenance of English as a dominant language. How do you, could you explain? Ah, eu só coloquei os tracinhos ali, mas how could you explain, in your own words, this link between English linguistic hegemony, ELT profession, and maintenance of English as a dominant language? Hey people, let's contribute. What are the links established? What does it have to do? Linguistic hegemony, ELT profession, and maintenance of English as a dominant language. How do we teachers contribute to maintain English as dominant? Even if we are even if we have a critical point of view of these, do you think we contribute to keep it hegemonic? Produzir cultura, né, professor? Desculpa, Igor, de novo. É produzindo cultura, né, no ensino. Produzindo, divulgando, né? Alguns de nós estamos produzindo, quando somos eficazes na nossa tarefa de produzir conhecimento ao invés de transmitir. Produzir é uma coisa, transmitir é outra. Né? Mas ainda assim estamos legitimando essa língua, né, como válida, válida de estudo, válida de pesquisa. That's it. And the legitimation of English is used to justify the use of English or the learning of English in given contexts. He also separates these two concepts, hegemony or with manipulation or indoctrination. He says that hegemony is not manipulation or indoctrination because, first of all, it is always being renewed, recreated, modified, and etc. But he says that the reality of any hegemony is that while by definition it is always dominant, it is never either total or exclusive. So it cannot be considered manipulation. And I brought this quote from Rowan Williams. He's a theologist, I think that's a teólogo. And he said, we have only one global hegemonic power. It is not accumulating territory. It is trying to accumulate influence and control. So that's what hegemony is about. It's about accumulating influence and control. Pode passar. Acabou, gente. Okay, great. Great. I'm really happy with the results. It proves me that I should really invest in my students. I'm really satisfied. I broke the Kate Richards paradox of I can't get no satisfaction. I got a lot of satisfaction with your seminars. Okay. I'd say congratulations. Of course, you got a 10. Of course, all the groups were brilliant. And I'm really happy that you all took this moment of pandemic to make something productive. And so that's why today I had my Magnifica during your presentation. You really deserved, okay? O senhor tá bem, o senhor tá cedo. O senhor tá muito. Vocês viram, né? Vocês prestaram atenção, né? Eu tava aqui curtindo a minha, né? Mas agora, assim, eu acho que não há por que não dar a nota máxima para todos, tá? É um pouco complicado, porque assim, você sempre quer punir alguém, mas quando os alunos são bons, a turma anda. Eu gosto muito dessa estratégia de pedir para que vocês apresentem, porque vocês são obrigados. Quem dá aula de inglês sabe disso. Quando a gente vai dar aula de um tópico, a gente é obrigado a aprender para a gente, né? Tô bastante satisfeito e, assim, agora eu volto naquela questão. Para vocês, again, vou fazer o code switching, tá? Como vocês fazem aí. Again, which do you like better to read, Crystal or Philipson? Most of you said Crystal, but
Does anybody like Philipson the most? A minha magnífica combinou com a Marília Mendonça. Para mim, toda cantora sertaneja universitária é Marília Mendonça, tá, gente? A minha magnífica combinou com a Marília Mendonça, que estava tocando no fundo aí da Cíntia. Vocês, quem gostou mais do Philipson? Teve alguém que preferiu o Philipson ou o Crystal? Professor, eu não acho assim que eu preferi um a outro. Mas concordou, sei lá. Eu achei o texto do Philipson um pouquinho mais complicado, né? Mais página e tal, assim. Mas ele me abriu assim, os olhos para as outras coisas. Tem coisas que a gente acaba não vendo, como professor de inglês, a gente sempre vê o lado bom da coisa, né? Como aquele aprender a língua. Se souber inglês, vai poder viajar para o mundo todo, mas não é bem assim. A gente vê que não é bem assim que as coisas são, né? E eu gostei do texto do Philipson por abrir assim, a nossa mente para. A bit more acid. Philipson is acid. Crystal is a bit more optimistic because Crystal writes from the perspective of someone who is author of EFL books. Ninguém, ao ser cientista, não existe a suposta neutralidade científica, é um investimento que a gente faz, mas ninguém é 100% neutro. Crystal escreve do ponto de vista dele como alguém que também escreve livros didáticos. O Philipson, não sei se o Philipson, eu não achei nada do Philipson em termos de livro didático. O Philipson escreve de uma outra perspectiva, eu diria que de uma perspectiva mais marxista hardcore, né? Ele é um marxista hardcore, se a gente pode dar esse termo. E ele pega a coisa mais pela questão de hegemonia, de poder, né? O Philipson, o Crystal, às vezes ele investe naquela coisa at the right time, at the right place, né? Foi casual, o inglês estava no momento certo, na hora certa. O Philipson, ele faz um depict, né? Ele disseca esse processo de implementação do inglês como língua global ou como almejada língua global e mostra as implicações políticas disso, as causas políticas também e econômicas e sociais, né? E ele está escrevendo de uma perspectiva de quem está vendo o neoliberalismo se consolidar. Em 1992, a gente estava no Brasil consolidando planos econômicos, planos de privatização, abrindo os nossos mercados para os carros produzidos lá fora, para não só os carros, né, mas os carros como um exemplo maior da abertura tecnológica, técnica e tecnológica do país, para as grandes corporações. Então, ele é um pouquinho mais ácido nessa crítica, né? Ambos têm uma contribuição muito grande para nós, né, como professores de inglês que se pretendem exercer essa profissão de maneira crítica, né? Eu acho que o nosso grande diferencial, e assim, não estou desmerecendo quem dá aula em Instituto de Língua e não é formado em letras, mas o nosso grande diferencial é esse espírito crítico e esse conhecimento de língua, de história da língua, essa arqueologia da língua que a gente pode fazer no curso de letras. Então, eu realmente fico feliz quando eu vejo que vou colocar no dito mercado alunos críticos ao papel que eles próprios exercem. Tá? Então, vamos falar um pouquinho da próxima aula, está chegando a hora do almoço, eu já tomei a minha aqui para abrir o apetite, como diz o Chico Science, uma cerveja antes do almoço é muito bom para ficar pensando melhor. Daqui a pouco, ainda bem que Abraão não está mais no ministério, senão ia querer me punir por tomar uma cerveja durante a aula. Então, vamos combinar o seguinte, vocês vão ler para amanhã, já devem estar lendo, acredito, a ordem do discurso, né, com Michel Foucault, a gente vai ver toda essa relação entre língua e poder, né, como a língua, enquanto conhecimento, é poder, como ela está relacionada ao desejo de imposição de uma verdade, ou de validação, não sei se de imposição somente, mas de validação, de implementação de uma verdade como verdade dominante. Nós vamos ver como o poder circula de maneira assimétrica, muitas coisas que foram colocadas hoje aqui sobre centro e periferia, amanhã, serão rediscutidas do ponto de vista da teoria Foucaultiana, tá? E para segunda-feira, não sei se eu vou conseguir terminar o Foucault tudo na sexta, mas mesmo assim a gente vai interromper, porque já é um combinado, para segunda-feira nós teremos a Débora Damasceno, que é psicanalista, coordenadora da Escola de Psicanálise de São Paulo. Ela vai falar um pouquinho para nós sobre subjetividades, a relação sujeito-língua, e como que o sujeito se constitui nessa relação com a linguagem, vai trazer alguns exemplos, inclusive de exemplos práticos que ela traz da clínica, né,
para mostrar para a gente como a noção de sujeito transita ao longo da história. Por que isso? Porque a noção de sujeito vai ser muito cara para nós quando nós entrarmos nas teorias da análise do discurso, que vão ser a nossa ferramenta, elas vão se constituir na nossa ferramenta para a elaboração de um trabalho final dessa disciplina, mas também podem se constituir como nossa ferramenta para um eventual trabalho final de curso de vocês, para um eventual mestrado, aqueles que gostarem de análise do discurso, que se identificarem com essa teoria, me identifico muito, né? Aqueles que gostarem, de repente quiserem desenvolver um TCC, né, podem até falar comigo depois. Eu tenho muito interesse tanto nessa coisa do digital, das mídias digitais sobre a perspectiva da análise do discurso, quanto da análise do discurso voltada à questão da análise de materiais didáticos, né, essa coisa de valorização e desvalorização cultural, política linguística, usando a análise do discurso como ferramenta para investigar as ideologias que circulam nos livros didáticos, no discurso de professores, no discurso de alunos. São as duas correntes que me marcam aí como sujeito linguista, né? Eu, por hoje, eu agradeço muito a participação de vocês. Eu não tenho palavras para expressar a satisfação, a qualidade dos trabalhos de todos. Todos conseguiram obter sua nota máxima. Eu espero que todos mantenham, para isso precisam tirar aquela nota 7, né, para que esse 10 seja preservado, porque se cair de 7, aí eu vou fazer uma média aritmética, mas quem tirar pelo menos o 7 no trabalho final que deve ser escrito, com certeza vai manter esse seu 10 que vocês tiraram, todos vocês que apresentaram, tá? Inclusive, ao ouvinte, eu gostaria de dar 10 para o ouvinte, pena que o SIGA não me permite, tá? Então, eu deixo aqui o meu agradecimento, os meus parabéns, e peço a vocês que, se quiserem divulgar, se vocês quiserem divulgar a palestra da professora Débora, vocês podem fazer isso nas redes sociais de vocês. Ela vai ser transmitida aqui, vai ser para a turma, tá? Porque o direito a intervenções, o direito a perguntas, a fala, vai ser para a turma. E se o Daniel, não sei se o Daniel, meu orientando, vai querer assistir, vai poder assistir, o Daniel também vai poder entrar aqui, como já entrou algumas vezes. Mas no canal do YouTube vai estar aberto para comentários, e de repente, se a gente tiver um espaço, eu leio os comentários no canal do YouTube para incluir essas pessoas que vão assistir pela transmissão ao vivo. Podem divulgar nas redes de vocês, o meu canal, se vocês buscarem lá José Uchoa no YouTube, vai aparecer um caboclo feio de barba, lá sou eu, tá bom? Tá certinho, gente? Então, alguém quer falar alguma coisa sobre os seminários? Como foi a experiência de vocês fazendo? Se vocês acharam mais efetivo do que as aulas expositivas? Eu tenho um pouco de preguiça com aula expositiva. Eu gosto mais de seminário, porque eu fico dando pitaco. E eu já peço desculpa, gente, eu sou ansioso. Então, quando eu vejo uma coisa que o aluno falou que é legal, eu já quero fazer o link com a coisa que eu tenho para falar. Mas eu acho que do meu jeito assim, meio torto, quem sabe eu possa ter contribuído em alguma coisa para vocês refletirem melhor. Alguém quer falar algo? Não, amanhã a gente fala, professor. Tá todo mundo morrendo de fome, né? Então tá bom, meu pintor chegou também. Hoje ele me deu uma folga de manhã para poder dar aula direito, não teve barulho de lixo, de maquita, né? Foi ótimo. Mas obrigado, então. Amanhã nós nos conversamos. Amanhã nós temos um encontro marcado com Michel Foucault, também conhecido como Tio Fu, tá? Leiam o Tio Fu. Um abraço, valeu. Gente. Valeu. Até amanhã, pessoal. Boa tarde.